Oiê, eu sou Lully Monteleone e hoje eu vou levar vocês para passear no Alice em Magical Garden. Esse evento de luzes voltou aqui para o Jardim Botânico Tropical em Belém, Lisboa, mas esse ano o tema é Alice, então bora viajar com a Alice! E aqui temos até uma passagem secreta, gente. Vamos lá ver onde isso vai dar. Aí, quase escorreguei. Chegamos perto da lagarta. Aqui uma novidade em relação ao evento do ano passado, aqui tem uma ruazinha com alguns carrinhos que vendem comida, street food, e é bem interessante que eles pegam bem no gancho da Alice, né, de come e bebe. Chegamos na minha personagem favorita, que é a Rainha de Copas, gente. Sério, aqui é muito legal porque forma um jardim que parece realmente o jardim da Rainha de Copas e parece que você realmente vai se perder no jardim. Tô amando essa experiência, é muito incrível. E nessa área você pode baixar o aplicativo para ter uma experiência de realidade aumentada através do celular. Mas bem, no meu celular não funcionou, gente. Enfim, tive que filmar de um coleguinha que tava com o celular na mão, mas não consegui brincar. Hashtag chateada, tem que melhorar isso aí. E aqui a gente consegue fazer parte do jogo de xadrez da Rainha de Copas, minha personagem favorita, gente. É muito mágico isso aqui. Pode ser que seja feito para criança, mas eu tô amando como se fosse uma criança. aqui no Jardim Botânico Tropical tem mais ou menos 1 quilômetro, mas eu demorei quase 2 horas para percorrer porque eu parava a cada metro praticamente para tirar fotos, gente. Isso aqui é realmente muito, muito mágico e para quem, como eu, é fã de Alice, vai realmente amar. É muito, muito legal, vale a pena. O Alice em Magical Garden vai ficar aqui pelo menos até abril. Depois talvez vá para o Porto, que foi o que aconteceu com outro evento, então é só ficar ligado para ver quais são as datas certinhas. Espero que vocês tenham gostado de passear no Alice Magical Garden comigo. Não esquece de deixar o seu like aqui nesse vídeo, se inscrever aqui no canal que tem vídeo novo toda semana. Me segue no Instagram, @lulimonteleone, que lá você consegue acompanhar as minhas viagens e passeios ao vivo. E claro, entra no blog que eu sempre coloco mais informações lá. Beijo!